Você achou mesmo que pode simplesmente sair por aí destruindo, arruinando vidas? Sem pagar por isso? Noites e noites sem fim, atormentada pelos pesadelos causados pelo trauma que você me causou. Transformou os meus dias num verdadeiro inferno nas ruas. E eu vou fazer questão de garantir que todos saibam o monstro que você é. Graças a Deus. Obrigada, pai. Esse dia finalmente acabou. Você vai apodrecer na cadeia, seu verme, seu monstro. Polícia! Leandro, você está preso. De joelhos. Aqui é o delegado Xerizão, delegado Tatiana. O teu tempo de crime encerrou.